Oi, gente. Tudo bem com vocês? Eu tô bem cansada. Quando eu não tô bem, eu a pele da gente, a gente envelhece de um dia para o outro quando a gente não tá bem, quando a gente está preocupado, quando a gente está sofrendo com alguma coisa, aborrecido com alguma coisa. Bom, pelo menos comigo eu sou assim. Gente, eu fico acabada. Tô desde a semana passada correndo. Meu filho teve que extrair um dente do siso, tava inflamado. E, meu Deus do céu, como ele sofreu, como ele tá sofrendo com esse dente. Uma coisa, às vezes, que parecia que ia ser tão simples, parecia que tirar o dente ia melhorar. E é tão difícil pra gente, e não importa, pra mim, não importa a idade do filho. A gente. Eu sofro demais, eu sofro demais de ver eles com dor, ver eles sofrendo. É muito ruim essa sensação de impotência. Terrível. Vontade de, se eu pudesse tirar com a mão a dor que ele sente. Agora ele deu uma descansada ali, conseguiu tirar um cochilo no sofá, mas ele tá sem dormir. Ficou colocando água gelada a noite inteira no dente. Já tomou duas injeções. E se eu pudesse, eu pegava pra mim essa dor. Mas, né? Infelizmente, cada um tem a sua luta para passar, a sua dificuldade, e o melhor que a gente pode fazer é estar presente e estar ali. Mas é horrível essa sensação de impotência. Eu tô até cansada de tanto pensar, de tanto. Mas se Deus quiser, ele vai ficar bem logo. Vai, né? Hoje ele trocou de antibiótico, tá tomando outro antibiótico. Eu trouxe até um café aqui pra mim tomar aqui dentro do carro, pra ele não ouvir eu falando. Gente, não é fácil. Não importa a idade que o filho da gente tenha, eu acho que mãe de verdade sempre vai se preocupar. Quem for orar, quem lembrar, quem ver esse vídeo, ora por ele, ora por nós. Ora por todos que têm dor. Não é fácil. Não é fácil, meu Deus do céu. Não quero ficar aqui. É só me lamentando. Dramatizando, não é isso. Mas quem sentir de orar por ele, porque tem coisas que os médicos fazem o que pode, mas tem coisa que é só Deus para aliviar. E como eu falei no outro vídeo, cada dor. Cada pessoa, cada ser humano sente de uma maneira diferente. Não importa se é dor física ou psicológica.
né? A pessoa ela sente diferente, né? Cada organismo tem uma tolerância diferente à dor. E eu sei que ele não é de reclamar de dor. Nem posso falar muito, né? Ele não vai gostar que eu fique expondo ele. Ai, gente, não é fácil. Não é fácil, mas se Deus quiser, na hora que esse antibiótico começar a fazer efeito, ele vai melhorar. Deus quiser. Tá, orem por nós, tá bom? Deus abençoe. Eu pedi oração para algumas amigas. Mas se Deus quiser, logo ele vai ficar bem. Tá bom? Fiquem com Deus, tá?